Blairo, por que alguns músculos precisam de 20 e outros de 40 exercícios por semana? Por que, Blairo? Tem músculos que são mais resistentes e músculos menos. Por exemplo, quantas vezes você faz flexão e extensão de braço durante o dia? Centenas? Quase milhares? Quantas vezes você faz esse movimento de apoio durante o dia? Muito menos, né? Então, o que que é essa tendência? A tendência é que as musculaturas que você usa com mais frequência, elas têm um limiar de treinabilidade maior, ou seja, para você treiná-las, você precisa criar um esforço muito mais intenso. Exemplo, panturrilha. Geneticamente, a gente é preparado para andar 50 km por dia, né? No entanto, você vai fazer musculação, você faz o quê? Três séries de 10 antes de começar o treino de perna. Fala a verdade, Blairo. É ou não é, parceiro? Então é isso que você tem que ter atenção. Os músculos que a gente mais usa acabam tendo um limiar maior, ou seja, para você atingir um estímulo de treinabilidade, você tem que usar mais força. E aqueles que são menos solicitados são treinados mais fácil. Entendeu? Porque tem muitas mulheres que treinam perna todo dia. Perna a gente fala membro inferior, né? Cara, como é que aquela menina consegue treinar perna todo dia e desenvolver? Então, porque o limiar de treinabilidade é diferente. A gente vive teoricamente em cima das pernas. Entendeu? Então, o que que os treinadores fazem? Eles horizontalizam determinados estímulos, trabalhando com mais frequência, e por isso ela consegue treinar membro inferior todos os dias. Mas você for ver, né, o que que você tem que treinar de membro inferior, não é semelhante a tronco, né? Então você tem rotadores externos do quadril, rotadores internos do quadril, você tem os agonistas principais, isquiotibiais, quadríceps, panturrilhas. Na panturrilha você tem soleares e gastrocnêmios, que são ativados de forma diferente, né? Então, é assim.